Ele chama que tem muito sucesso a partir de agora, fazendo o programa Rodrigão da Parada Momento Gospel. Esse programa é especial para você evangélico, para você pastores, para você da nossa por aí afora, do nosso Guarujá, da Baixada Santista. Sejam todos bem-vindos no programa Momento Gospel, do programa Rodrigão da Parada. Olha, gente, esse programa aqui tem apoio da Fenícia Móveis. Fenícia Móveis, colchão, móveis, armário de cozinha, gabinete, fogão, eletroeletrônico, tudo isso e muito mais você encontra na Fenícia Móveis. Fenícia Móveis, em quatro endereços para melhor lhe atender. Duas lojas na Avenida Tancredo Neves, na Cachoeira, também na Vila da Noite, e também na Avenida Santos Dumont, 742, em Vicente de Carvalho. Na entrada do Morrinho também tem Fenícia Móveis. E para começar a nossa programação, muito bem, como sempre, esse momento gospel, quero chamar aqui no palco do estúdio da TV Guarujá, GuaruTV, gravando para TV Guarujá, GuaruTV, a mistura que deu certo. Cauã Henrique, vem para cá, meu irmãozinho. Pega o violão. Cauã Henrique, deixa eu botar, centralizar você aqui mais no. Isso, cabra bom. Seja bem-vindo, meu irmão. Seja bem-vindo. Tamo junto, Rodrigão. É isso aí, Obrigado. cabra. Você veio fazer o quê aqui no programa do Rodrigão da Parada, apresentar? É cantor, compositor, o que é que você mais faz? Composição. Composição. É isso aí. Cauã Henrique! Tá ligadinho? Tá ligado, tá Tá ligado. ligado o microfone? Vinícius, que é a nossa produção hoje aqui na TV. Hoje não e sempre, né? Há muito tempo que eu trabalho com esse cabra. Eu só vou contar uma historinha para vocês aqui, antes de começar o Momento Gospel, com o Cauã Henrique. Há 2 anos atrás, eu comecei a fazer esse momento gospel. E vocês não imaginam, até me arrepio, o quanto está sendo maravilhoso apresentar esses cantores de Deus no meu programa. Vocês nem imaginam o quanto está sendo vitorioso esse programa especial Momento Gospel aqui na TV Guarujá, cara. Porque eu recebi várias propostas. Recebi proposta de Fortaleza para fazer a apresentação de televisão lá, não quis. E hoje eu estou numa das maiores televisões do Brasil, que se chama ISTV, fazendo programa para todo o Brasil. Então é só gratidão, é só sucesso. Então sejam todos bem-vindos no programa Momento Gospel do Rodrigão da Parada, tá bom? Vamos embora de Cauã Henrique, é ele! Pode bater palma, todo mundo! Aê! Bacana demais, vamos lá, Cauã, é ele! Estou aqui mais uma vez pra te buscar. Incendei este altar. Estou aqui mais uma vez pra te adorar. Vem me incendiar. Incendeia-nos. Estou aqui mais uma vez pra te buscar. Incendei este altar. Estou aqui mais uma vez pra te adorar. Vem me incendiar. Até que a tua presença seja real e não haja mais espaço para o mal, até que o seu amor venha me encher e me envolver com labaredas de fogo. Uou!
até que a tua presença seja real e não haja mais espaço para o mal, até que o seu amor venha me encher e me envolver com labaredas de fogo. Sopra o teu vento aqui, vem nos incendiar. Sopra o teu vento aqui, vem nos incendiar. Sopra o teu vento aqui, vem nos incendiar. Sopra o teu vento aqui, incendeia-nos, incendeia-nos, incendeia-nos. Queremos queimar por ti. Seja real e não haja mais espaço para o mal, até que o seu amor venha me encher e me envolver com labaredas de fogo. Cauã Henrique no programa Momento Gospel do Rodrigão da Parada. A plateia tá linda demais hoje, hein? Que bacana, bacana demais. Cauã, satisfação demais ter você no nosso programa. Desejo muito sucesso pra você, tá bom? Amém. Valeu, meu irmão, valeu. Tu leva esse pedestal pra lá também? É, Cabra do Norte, é isso aí. Bota ele pra lá, bota ele pra lá. Bota ele pra lá, pra não atrapalhar a câmera aí. E deixa o microfone com o pessoal que vai se apresentar aí, tá bom? E agora quero pedir, quero chamar aqui esse programa que tem o apoio cultural de Sindicato dos Trabalhadores de Prédio e Condomínio do Guarujá e Bertioga, tá bom? Seclag, Mateuzinho, vem pra cá, Mateuzinho. Pega o microfone aqui, Cauã. Pega o microfone pro Mateuzinho. Isso. Caiu, pode pegar aqui, deixa ele, pode pegar, Cauã. Me dê aí, me dê aí. Isso, Cauã, valeu. Valeu, é ele. Mateuzinho, satisfação, Mateuzinho. Que bacana, dá um abraço aqui no seu amigo Rodrigão. Cabra bom. Mateuzinho, tu fica aqui, se centraliza aqui e você pode ficar à vontade, tá bom? Vou chamar o louvor para você ficar à vontade, tá bom? E agora, momento gospel do programa do Rodrigão da Parada, TV Guarujá, Guarujá TV, a mistura que deu certo. Mateuzinho, chama ele! Pegas e pães para provar que no deserto tu estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar, só pra demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos pra crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácio. Como um deserto se vai passar, por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Te adorar é o que sustenta-me de pé. Eu não vou, não vou perder a guerra.
deserto tu estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar, só pra demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos pra crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como um pedaço isso vai passar, por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Te adorar é o que sustenta-me de fé. Eu não vou, não vou perder a guerra. Te louvar em meio às tentações é mais que estratégia. Posso não ver o amanhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de mim. Parece casa baixa, hein? Tá bom. Seja bem-vindo no programa do Rodrigo da Paz, tá bom? Ok, tá bom. Valeu, Matheusinho! É ele! Esse programa que tem apoio cultural de Casa do Norte do Alemão, na Avenida Oswaldo Cruz, 916 e Vicente de Carvalho, também Drogaria Santo Antônio, em dois endereços para melhor lhe atender. Santo Antônio, na Avenida Alameda das Margaridas, 295, no Morrinho, Poeta Augusto Frederico, número 10. E agora com vocês aqui, Luiz Miguel! Venha pra cá, Luiz Miguel! Eita, cabra, mas, rapaz, hoje é só benção, hein? Hoje é só benção, rapaz! Que bacana! Luiz Miguel, fica aqui, venha pra cá. Venha, fica aqui, tá bom? Olhe pra essa câmera aqui, é toda sua. O microfone é seu. Deixa me ver que ficou meio frouxo aqui. E pronto. É todo seu. Solta o som, Vitão, é ele! Yeah.
Aline Della Mari, é a rainha dos cacheados, né? A rainha dos cacheados com você, sempre nos apoiando aqui no nosso programa Rodrigão da Parada. E Cantinho do Sertão, hein? Daqui a pouco tem nossa amiga Ivone dando uma palestra aqui, falando um pouquinho dessas comidas típicas nordestinas. Ela que também vai ser a nossa cozinheira, Cantinho do Sertão. Lá na quadra São Miguel, dia 21 de maio, na quadra São Miguel. E a Cantinho do Sertão fica na estrada de Pernambuco, 557. Em frente, bem em frente à farmácia, drogaria, Droga Raia, né? Droga Raia. Deixa eu chamar aqui agora o Alessandro, né? Alessandro, cadê o sax do Alessandro? Venha pra cá, cabra bom! Alessandro, seja bem-vindo, viu? Mais uma vez, segunda vez aqui no programa do Rodrigão, né? Sim. Se centralize aqui. E você mostra o que você veio fazer no programa do Rodrigão da Parada nesse momento gospel. Vamos embora, Alessandro, é ele! Salva de palmas pro Alessandro. Venha pra cá, cabra do Loto. Venha pra cá. Para. Posso mandar um abraço pra uma pessoa? Oi? Posso mandar um abraço?
Pode mandar, quantos abraços você quiser. Eu queria mandar abraço principalmente para meus pais, meu pai e minha mãe, sabe que sempre me acompanharam minha jornada toda como instrumentista. E também queria mandar abraço pro pastor Léo e a pastora Priscila, que são os pastores da igreja onde eu congrego. E todo segundo domingo do mês eu toco na Santa Ceia de lá. Parabéns, viu, Alessandro? Obrigada. E as portas sempre abertas, a hora que quiser vir, tá bom? É ele! Esse programa que tem o apoio cultural do Sindicato dos Trabalhadores de Prédio e Condomínio do Guarujá e Bertioga, CECLAG. E agora com vocês, filho da Marina. Meus amigos, Davi, Tiago e Ezequiel. Venha pra cá, venha pra cá, venha pra cá, todo mundo pra cá. Isso aí, tem o... Você que vai cantar? Você vai cantar no programa Momento Gospel do Rodrigão. Exclusivo. Então vamos embora? Filhos da Marina, Davi, Tiago e Ezequiel no programa Rodrigão da Parada no Momento Gospel. Chama que é sucesso, é ele! Olho no jornal, na TV, pessoas sendo mortas, posso ver. Sem a solução, se as portas para dar esta razão. Violências que eu não posso explicar, de coisas que eu nunca ouvi falar. De guerra, transgressões, aonde vai parar estas nações? Sem saber o que pode acontecer, se vai viver ou se vai morrer. Mas eu quero te dizer, há uma razão, o nome dele é Jesus, é a resposta das nações, é a resposta das nações, é a resposta das nações. É a resposta das nações. Olho no jornal, na TV, pessoas sendo mortas, posso ver. Sem a solução, sem respostas para dar esta razão. Violências que eu não posso explicar, de coisas que eu não ouvi falar, de guerra, transgressões, aonde vai parar estas nações? Sem saber o que pode acontecer. Vai viver ou se vai morrer? Mas eu quero te dizer, há uma razão. O nome dele é Jesus, é a resposta das nações. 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 É a resposta das nações.
É os filhos da Dona Marina, Davi, Tiago e Ezequiel. Satisfação demais. Pegue na mão do Caba do Norte. Muito obrigado, tá bom? Muito obrigado pela participação. Pode, pode. Esse louvor, eu tinha mais ou menos uns 18 anos de idade. E eu comecei a sentar no quarto, na beira da minha cama, e começou a vir esse louvor. Eu tinha 18 anos de idade. E hoje a gente vê que tudo que foi escrito e compôs, que a letra foi Deus que deu também, eu estava sentado, comecei a escrever, aí veio o arranjo, veio o violão, veio a voz, e hoje a gente vê que tudo se cumprir, né? Ah, que Deus é a resposta das nações, então é só Ele pode fazer o que a gente não pode fazer. Então a gente agradece a Deus por essa letra, por esse arranjo, porque hoje a gente vê tudo se cumprindo, com quase 40 anos, não queria dizer, mas é quase 40 anos já, e a gente vê tudo se cumprindo, né? A gente olha no jornal, na televisão, e as coisas vão bom, mas com Deus vamos conseguir chegar lá, em nome de Deus. Uma salva de palmas. Valeu, gente boa. Valeu. Satisfação, viu? Muito obrigado, viu? Leva esse pedestal pra lá. Leva esse pedestal pra lá. Isso. Aê, cabra bom. Agora deixa eu chamar aqui no palco o Moisés, que tem o apoio de Cowboy, Rancho do Cowboy, restaurante e churrascaria. Rancho do Cowboy. Cadê o Moisés? Moisés, venha pra cá, cabra bom. O nosso jornalista aqui, ele falou, você tá com jeito de pagodeiro, né? Não, não tá, né? Vamos ver o que Moisés vem fazendo no momento gospel do programa do Rodrigo da Parada. Chama que é sucesso, venha pra cá. Fica aqui, tá bom? Aí, se concentre. Bem sei eu que tudo podes, nenhum dos teus planos pode se frustrar. A vontade é tua e a minha vida em tuas mãos está. Nenhum dos teus planos pode se frustrar. Passares pelo fogo, ele não te queimará.
sucesso, viu? Obrigado pela sua participação, tá bom? Tá bom, obrigado. Valeu. Esse foi o Moisés. Esse programa que tem o apoio do Mercado de Açougue do meu amigo Afonso, que fica da Rua Colômbia, 1138, na Enseada. E JN Madeiras e Ferragem. Tudo para a sua marcenaria você encontra na JN Madeiras e Ferragem, fica na Avenida Ademar de Barros, 1215. E Zastrais, que fica na Ademar de Barros, 518, Santo Antônio, Guarujá, São Paulo. Pastor Luiz Martins, seja presente, meu irmão, vem para cá, é ele. O microfone é todo seu, seja bem-vindo mais uma vez no programa Momento Gospel. É um prazer estar com vocês mais uma vez, Rodrigão, e dizer que com certeza todos estão sendo tocados, e dizer para você, no momento que você abriu esse projeto no seu coração, Deus, ele mudou a sua história. Amém. Amém? Amém. Vamos louvar ao Senhor, lâmpada para os meus pés. Este louvor tem me trazido muita bênção espiritual, principalmente Deus tem aberto muitas portas através desse louvor. Amém. Chama Vini, é ele! Com alegria, tu me trouxe a paz. Nenhum raiar de um novo dia, já não choro mais. Este dia está chegando, sei que vou vencer. Como um raio no Oriente, Jesus vai aparecer. Deus me mostre a direção para prosseguir. O caminho da perfeição me ensina, eu quero ir. Deus, estou em tuas mãos, vem me proteger. Eu sou como uma criança, preciso do seu poder. Este é o caminho, a verdade e a vida, poderoso tu és. Tua palavra é a luz, lâmpada para os meus pés. Eu hoje exalto seu nome e canto assim, dando glória, aleluia, esta paz eu encontrei em ti. Este é o caminho, a verdade e a vida, poderoso tu és. A tua palavra é a luz, lâmpada para os meus pés. Eu hoje exalto seu nome e canto assim, dando glória, aleluia, esta paz eu encontrei em ti. Estava preso em uma cela, tu me libertou, me tratando com carinho, dando prova do seu amor. Muitos olham minha vida e veem a transformação. Em meu rosto tem um brilho, és a tua unção. Quantos choram tão sozinhos, sem ter onde ir, e precisa de um ombro amigo para prosseguir. Este amigo eu te apresento, seu nome é Jesus. Por você ele sofreu, morreu naquela cruz. Este é o caminho, a verdade e a vida, poderoso tu és. A tua palavra é a luz, lâmpada para os meus pés. Eu hoje exalto seu nome e canto assim.
Este é o caminho, a verdade, a vida, poderoso tu és. A tua palavra é a luz, lâmpada para os meus pés. Eu hoje exalto seu nome e canto assim, dando glória, aleluia, esta paz eu encontrei em ti. Dando glória, aleluia, esta paz eu encontrei em ti. Dando glória, aleluia, esta paz eu encontrei em ti. Palma, palma, palma. Obrigado, pastor. Obrigado. Eu não mereço, que seja pro Senhor. Seu posso cara. Mandar um abraço? Pode. Mandar um abraço à minha irmã Lídia, a dona Almerinda. Minha mãe está nos assistindo em Bertioga, agora ao vivo. Sim. Pastor Eliseu, do pastor presidente do Conselho de Bertioga e todos do Guarujá, muito obrigado. Rodrigo, um abraço, Deus te abençoe. Amém. É nóis. As portas sempre abertas, viu? É ele. E agora deixa eu apresentar aqui a Maria Eduarda. Maria Eduarda, venha pra cá, minha linda. Minha princesa, venha pra cá, sua linda. Deixa eu dar um cheiro em tu. Deixa. Que satisfação ter você aqui, tá bom? Fique aqui, tá bom? Ó, se concentra aqui nessa câmera e vamos ver o que... E vamos ver o que Maria Eduarda veio fazer no programa Momento Gospel. Primeiramente, Rodrigão, eu gostaria de estar agradecendo. Posso? Pode, sim. Primeiramente, eu agradeço a Deus. Segundo, aos meus pais por me incentivarem. E terceiro, ao Senhor... Obrigado. E a todos que estão aqui e a todos que estão me vendo, amém? Amém, amém. Vamos embora com Maria Eduarda no Momento Gospel? Simbora! Os meus vasos transbordando de poder, e gigantes e cair no som de suas orações. Batalhas foram travadas, o inimigo destruído, e hoje o que restou? Pedaços pelo chão. Daqui de cima eu vejo o amor se esfriou. O engano e a mentira dentro dos templos já entrou. Orgulho e a vaidade já tomaram os corações daqueles que eram vasos cheios da minha unção. Errado virou certo e o certo errado. Amantes que se mesmo que se entregaram a um pecado. Estou sem a verdade com suas próprias teorias, pregando o que é errado, ensinando heresias. Mas vai chegar a hora e eu vou me apresentar. Aqueles que entraram máscara vou arrancar. Eu hoje sou amor, estou aqui pra perdoar. Mas brevemente a coisa vai mudar e eu irei para julgar. Acorda, igreja, eu estou às portas. Errado virou certo e o certo é errado. Amantes que se mesmo que se entregaram ao pecado. Estou sem na verdade com suas próprias teorias, pregando o que é errado, ensinando heresias. Mas vai chegar a hora e eu vou me apresentar. E aqueles que entraram as caras vou arrancar. Eu hoje sou amor, estou aqui pra perdoar. Mas brevemente
toda a igreja. Eu estou às portas como relâmpago. Eu vou voltar. Desperta a igreja, com certo teu altar. Ouça que o Espírito de Deus está igreja, e eu agradeço a minha oportunidade. Coisa mais linda do mundo. Deixa eu dar um cheiro. Muito sucesso, tá bom? Precisar do seu amiguinho Rodrigão, tô aqui, tá bom? Maria Eduarda, é ela. O Vini, eu quero trocar aqui a dança da Sara. Daqui a pouco a gente finaliza os louvores com a pastora Jane, tá bom? Vamos chamar a Sara? Pode ser? É a Sara, tá? Sarinha. Quero ver essa gatinha dançando. Vem pra cá, minha menina. Coisa linda. Rapaz, só benção. Hoje, essa semana tá sendo abençoada pra mim. Você vai dançar, né? Sim. Você vai dançar, sim. Na agulha, Vinícius. Manda. É ela. Sara. Aquela porta aberta foi eu quem fechei. A velha amizade foi eu quem tirei. O relacionamento que você perdeu doeu, eu sei. Fui eu. A oração que eu decidi não responder é que eu prefiro te ver perder coisas do que te perder. Até a sua madre que encerrou, fui eu. Doeu, eu sei, sofreu. Doeu, eu sei, sofreu. Mas o silêncio eu decidi quebrar. Hoje desci só pra te explicar tudo aquilo que não entendeu. Te ensinando foi livramento. Você só sofreu agora. Eu não compliquei, nunca errei. Amanhã me agradecerá pelos detalhes da tua história. Te desci só pra te explicar que tudo aquilo que não entendeu fui eu, fui eu. Foi livramento.
agradecerá. Pelos detalhes da tua história. É a bênção, é a bênção. Obrigado, obrigado, Sara. Obrigado, viu? Pelos detalhes da tua história. Tá bom, fica ali, tá bom? É a Sara. E agora eu quero convidar aqui a pastora Jane. A pastora Jane, venha pra cá, menina, venha pra cá. Venha pra cá, mais uma benção. Posso dar um xeritu? Lá no Nordeste é assim, né, Ivone? É, um cheiro, foi cheiro de verdade. Seja bem-vinda no programa Momento Gospel do Rodrigão da Parada, tá bom? É a primeira vez, quero te agradecer pelo convite. E hoje eu pude estar aqui, né? Graças a Deus por isso. E eu creio que no céu está tendo festa por este momento que o Senhor abriu para nós. Amém. Estamos adorando ao Senhor no momento Amém. De adoração. Não me faça eu me arrepiar aqui. Capa no nota não se arrepia. Vamos louvar a Deus em nome de Jesus. Vamos louvar com a pastora Jane no programa Momento Gospel do Rodrigão. Beijo para meu esposo, para minha filha que está nos assistindo. Glória a Deus. Você chorou, você pediu, tanto, tanto insistiu, precisando da resposta. Já não faz nenhum sentido a vida que está vivendo de fracassos e derrotas. Tão sozinho e sem sorte, no vale da sombra da morte, pensando até que é o fim. Mas Jesus, que muda a história, já declarou sua vitória, só pra te fazer feliz. O crente quando chora, o Senhor responde. A oração do crente estremece os montes. E quando ele chora, o Senhor atende. Tem um grande valor a lágrima do crente. Ele foi com Daniel lá na cova dos leões, nada ali aconteceu. Deus ouviu suas orações, mesmo quando Ana orava, por um filho ela clamava, e o Senhor atendeu. Deu a Josué. Quando orou e o sol parou, mandou tocarem as trombetas e as muralhas derrubou. E esse Deus que faz presente está no meio da gente, é o mesmo e não mudou. Aleluia, Jesus, Jesus. O crente quando chora, o Senhor responde. A oração do crente estremece os montes. E quando ele chora, o Senhor atende. Tem um grande valor a lágrima do crente. Ele foi com Daniel lá na cova dos leões, nada ali aconteceu. Deus ouviu suas
Senhor a atendeu. Atendeu a Josué quando orou e o sol parou. Mandou tocarem as trombetas e as muralhas derrubou. E esse Deus que faz presente vive no meio da gente. É o mesmo e não mudou. É o mesmo e não mudou. É o mesmo e não mudou. Amém. Glória a Deus. Agora eu quero convidar todo mundo. Vem aqui, fica aqui, pra gente tirar aquele selfão. Nós aqui. Vem aqui, Ivone, também, minha menina. Deixa eu botar isso pra cá. Isso, botar isso pra cá. Vem pra cá, todo mundo. Vem pra cá, o pai. Vem pra cá, vem pra cá. Se ali se centraliza aqui na as pequenininhas, os pequenos fica na frente. Venha pra cá, os maiores atrás. Fica aqui do ladinho do tio. Quer ficar aqui também? Vem aqui também. Deu certo? Se alinha aí. Aí, Vini, aquele selfão. Ó, X, é ele. Muito obrigado vocês pela participação de cada um de vocês nesse momento gospel do Rodrigão da Parada, tá bom? Vini, finaliza com chave de ouro. Valeu, meu irmão, é ele.